Nosso trabalho sobre energia solar. Só que a energia solar, ela engloba outros fatores, como as energias poluentes e a falta de conscientização das pessoas sobre isso. O homem, ele é o único animal do planeta Terra que causa danos e destruição ao meio ambiente. Isso acontece em parte porque a sociedade que a gente vive hoje utiliza uma grande quantidade de energia poluente. A NASA anunciou no início de 2010 que a década que terminou em 21 de dezembro de 2009 foi a mais quente desde 1880, que foi quando começou a medir o modelo de temperatura menor do mundo. Nessa mesma década, foi marcado 2 anos registrado que os mais quentes em mais de um século, foi 2005 e 2009. 2005 foi o primeiro mais quente e 2009 o segundo. O aumento da temperatura do nosso planeta, ele provém da consequência da matéria humana. E ele teve um maior aumento na Revolução Industrial do século XVIII. E com o avanço tecnológico e o aumento das indústrias, das empresas, os gases poluentes aumentaram muito. A Revolução trouxe um avanço tecnológico nunca visto antes. Trouxe muito desenvolvimento e a gente vive isso. Com tecnologia que a gente nem sonha ainda, mas já tem. E é uma avanço enorme que trouxe benefícios para a gente. Porém, também trouxe a degradação do meio ambiente e agravou a poluição do nosso planeta. A indústria, por exemplo, baseada na queima de carvão e petróleo, duas fontes de energia contadas na natureza, por escalando os microclimas. A indústria tem economia gigantesca, como as Estados Unidos, da Europa e da China. Acontece que com a queima, o carvão e o petróleo liberam uma economia gigantesca do voluntária e transformada em energia minerativa.
energia também pode ser utilizada em residências para o aquecimento da água. A energia solar é viável, não gera gases do efeito estufa e é uma alternativa a todas as energias termoelétricas, fósseis e nucleares instaladas no país. O Brasil tem um potencial nessa área duas vezes maior do que a Alemanha, que é o maior produtor de energia solar do mundo, segundo o Atlas Solar Mesmo. Isso significa que apenas 5% de toda essa energia fotovoltaica, toda a demanda da brasileira por eletricidade, poderia ser atendida. Contudo, ela não conta nenhum tipo de incentivo por parte do governo. Outras formas de geração de energia ainda são mais baratas do que a solar, mas o custo pode cair com investimento na pesquisa de tecnologia, na produção de raios das placas e com linhas de financiamento que permitem sua popularização. Um homem placa solar é um novo garoto propaganda do Greenpeace. Ele promove a energia solar, uma forma limpa e acessível de gerar eletricidade nas ruas de 8 capitais brasileiras. Em cada uma das cidades, São Paulo, Rio, Salvador, Recife, Manaus, Belo Horizonte, Porto Alegre e Brasília, um voluntário da organização carrega a mensagem: eu gero energia, perante o fórum. Uma pequena placa solar, pressa, presa a capacete, é suficiente para se levantar na instalação. Quem é que está no lugar de energia solar no Brasil? Pode abaixar a mão. Opa. Tá certo. Tá certo. Que nada, mano. Deixa ele aprender aí. Solar. Solar é. Isso, sobre isso, sobre
energia solar, eu tenho uma informação que dá para você, captar energia, produtos que você pode captar essa energia para poder usar água, né? Usar água, aquecedor, que mais? Eu não queria explicar se eu fiz de uma forma correta, mas para mim fica meio que significa, tudo que não vai afetar o meu cliente. Eu acho que, ao mesmo tempo, eu tenho que ser hoje. Sabe, o juízo está me demais, né? O juízo está me demais, né? Este que é uma informação sobre o microfone. Não tem essa informação que nós temos, por exemplo. Que casos podemos fazer para
passar informações internas ou através de uma geração para essa pessoa fazer o mundo melhor. Tá bom, legal.